Eu fiz dois tapetes oval com bico de leque. Hoje eu vim mostrar essa produção para vocês. São dois tapetes bem bonitos, tenho certeza que vocês vão gostar. Esse primeiro que eu vou mostrar para vocês, eu fiz ele com duas cores, o vermelho e o barbante cru, e os dois é número 6. O modelo desse tapete é bem facinho de fazer. Para começar a fazer essa peça, eu comecei aqui com 16 correntinhas. Vocês podem ver que ele ficou bem grandão. Aqui no meio, eu fiz 10 careirinhas de ponto fechado. Até aqui, ó. Depois de prontas as 10 cadeirinhas desse aqui, vocês vão fazer essa beirada vermelha aqui ainda, ó. E aí, depois que eu coloco o barbante cru, esse modelo ele forma 5 folhas de cada lado, 5 aqui e 5 desse lado aqui. Como eu falei para vocês, o modelo do bico é de leque. É um modelo que gasta um pouco mais de barbante, mas ele fica lindo. É um bico que dá certinho para tapete redondo. Até no tapete retangular, ele vai combinar também. Essa última careira vermelha eu fiz de picôzinho. Esse é um bico que é facinho de fazer. Aqui vai 7 correntinhas e 10 pontos altos aqui, esse ponto cheio aqui, ó. Esse bico você tem que contar certinho. Se você ponhar, em vez de ponhar 10, ponhar 11, já vai dar problema, vai ficar embabadado. Vocês podem ver que ele ficou assentadinho, essa peça aqui que eu fiz. De um dia eu fiz essa peça, mas aí eu fiz o serviço da casa, parava para fazer almoço, eu fui pegando de pouco em pouco. Aí durante o dia eu terminei ele. O comprimento dele ficou com 74 centímetros e 49 centímetros de largura. Essa outra peça que eu vou mostrar é o mesmo modelo da primeira que eu mostrei. Só que essa aqui eu fiz ela um pouquinho menor. Eu também fiz essa peça aqui com duas cores, o azul claro e o barbante cru. Os dois barbantes também é número 6. Aqui nessa peça eu fiz a mesma coisa do vermelho. Eu pus 16 correntinhas aqui. E também fiz igual o outro, 10 careiras fechadas. Ele ficou menor porque eu diminuí nessa parte aqui, ó. No vermelho que eu já mostrei, eu coloquei 3 careiras desse aqui, ó. E nesse aqui eu coloquei só uma careira. O bico eu fiz o mesmo tamanho do primeiro. A diferença é que eu quis colocar o azul aqui. O certo tinha que ser na última careira. Aí eu quis colocar aqui para ver como é que ficava, né? Mas eu achei que ficou ótimo, para dar uma diferenciada. Né? Esse aqui também forma 5 folhas cada lado. Como esse aqui foi menorzinho, foi rapidinho para mim fazer. De comprimento, essa peça ficou com 66 centímetros, 44 de largura. Coloquei aqui para vocês verem o tamanho. Olha como o vermelho ficou bem maior do que o azul. Ó, no azul eu diminuí 2 careiras só. Olha como ficou diferente. E esse modelo aqui é bom, que se dá para você usar em qualquer lugar da sua casa. Qualquer lugar que você vai colocar, ele vai combinar. Dá para você fazer jogo de banheiro nesse modelo. Já pensou um jogo de banheiro desse aqui azul claro? Vai ficar lindo no banheiro. Outro lugar que vai combinar bem é na cozinha. Dá para você fazer umas 3 peças, mas uma tem que ser maior para pôr perto da pia. Você pode fazer dois tapete menor e um bem grandão para pôr no jogo de cozinha. Se você usar ele perto da cama assim, no quarto ele fica uma maravilha também. Se você usar avulso na sala, nas portas também dá. Se você é fã de linha fina, faz um desse modelo aqui para mesa, vai ficar lindo. Vai ficar um luxo se você usar como caminho de mesa. E daí, pessoal, o que vocês acharam desse tapete oval com bico de leque? Se você gostou, compartilhe esse vídeo com o pessoal. Deixa seu like, se inscreve no meu canal. Até o próximo vídeo. Tchau!